que é, maltinha? Daqui com vocês é Rico Fazeres, biguinhos. E na minha companhia está aqui o grande Yoda. Como é que é, Yoda? Hello, pessoal. Zezocas, o Yoda diz que tem uma surpresa para nos mostrar. Para já, continuamos com esta magnífica... Começamos com esta magnífica banda sonora que vocês veem aqui. Na qual... Explica-me o que é isto, Yoda. Isto é uma fonte. Uma fonte mágica, Zé. É uma fonte mágica que tem música. Ok, nice. Bom, o Yodazão diz que nos ia mostrar aqui várias coisas que ele teve a construir. Eu não sei o que é. É uma surpresa. Acabámos de chegar. Chamas isto. Isto é o quê, Yoda? Aqui. Esta primeira parte. A nossa taberna da gruta. Ah, isto é uma taberna. Oh, depois my viajantes. God. E depois quê? É a nossa gruta que uh-huh. É para os viajantes. Ok, está bem, está bem. Tem comida, tem bebida. Vamos e ver, podem então. Guardar os animais ali dentro. Ok. Então vamos entrar. Isto é o pubzinho, o que é que diz aqui? Taberna do Yoda. Está uma da louco, Zé. Isto é o nosso server de PvE, aqueles que nós jogamos, a malta do ZCDC. Pá, e é um servidor onde a malta se tem dedicado aqui muito. Tu demoraste, as construções que vais mostrar hoje, levaste muito tempo a construir, não? É preciso menos 8 horas para. Só para isto foi 8 horas porque foi aprender um bocado como é que se funcionava os mods, as cores das paredes podem ser modificadas, há muita coisa. Só precisa de muita imaginação e horas pela frente. Zé, isto é um pub. Olhem aqui. What the hell? Olha um bichinho ali embaixo. Isto é tipo um pub, vocês chegam aqui e têm as cenas para poderem comer, não está aqui nada, mas deve estar aqui no frigorífico, tem aqui uma lareira. Tem aqui uns pratos também com cenas. Olha, a lareira aqui já está a arder. Podes pôr carne a assar também. Aqui temos o quê? Cerveja. Deixa-me cá mamar uma cervejinha destas. Ok. Deixa-me lá pôr aqui para ver o que é que isto vai dar. 5. Ui, Zé, fiquei todo embrulhado. E aqui um porco no espeto, Zé. Aí, não estou a ver é nada, Zé, que esta cerveja, isto foi um efeito muito prolongado da cena da cerveja. Deixa aí os minutos aqui. What the hell? Não estava nada à espera disto. Holy shit. Oh my god, deixa-me lá ver se aparece aqui os minutos, aparece onde? Aparece ali embaixo, aparece ali embaixo. Bom, amiguinhos, esta é, digamos, o pub. Aqui é onde o Yoda produz a cerveja, não é, Yoda? Com os viajantes, chego aqui e podem servir, está tudo lá. Ok, a malta senta-se, tu serves a malta aqui, a malta bebe aqui uns caneques, não é? Aqui é uma bancadazinha de especiarias, se a malta quiser aqui depois comprar aqui batatas, limões, milho, cenouras, é da parte da horta, não é? Aqui é onde o Yoda produz a cerveja, com cevada, neste caso é Tatch. Líquido de cerveja, precisas de jarros e precisas de amarberras para construir, para fabricar, aliás. É só touch e bagas. Depois tens que meter o líquido que está aí e depois tens que meter as jarros vazios para poder encher. Então se eu, este jarro que eu pus aqui, se eu meter aí, deve de encher, não é? Não, tem que craftar mesmo aí. Ah, um copo próprio, é? É o water jar de vidro. Metes aí dentro e fica o copo de cerveja. Ok. Não, eu pus lá o jarro, desapareceu, deve ter ficado um copo de cerveja. Entretanto, continuo bêbado. Queria ver se este efeito desaparecia. Amiguinhos, pá, para mim vai ser uma surpresa, que eu não conheço nada. Na última live stream que tivemos, o Rickzão evitou vir até esta zona, porque o Yoda disse que havia aqui muitas novidades. E é o que ele nos vai mostrar neste vídeo. Se tu queres mais cenas destas, queres que o Rick venha viver para esta zona, o que tens de fazer é arrebentar com esse botãozinho like. Este é o nosso server PvPVE. Aí em baixo da descrição tem o server PvP, dedicado só aos inscritos do Rickzão, e vocês podem entrar lá, é gratuito, é, não tem password e vocês podem viver. Agora, preparem-se, muita guerra. Bom, aqui é uma espécie de uma reserva de peixe, por acaso não tem aqui peixe nenhum, e aqui é onde guardas a xixa. Para falar nisso, deixa-me lá tirar aqui um bocadinho de carne. Deixa-me lá tirar assim, talvez aqui uns bifinhos, o que é que eu vou fazer? Ok, transfer, e deixa-me lá pôr essa a assar. Ok, e... Ah, já está assada! What? Ah, mas assa tipo bifes normais, é isso? Brutal, meu, muito louco. Chega a ficar cheio de carne, não? Fica cheio. Mais carne metes, fica o espeto cheio. Ah, ok, boa da louco. Bom, vamos ver que novidades é que tens mais para a gente. Ah, vamos ver a tal gruta aqui ao lado, né? Ok, bora. Bom, amiguinhos, isto é um mod novo. Como é que chama este mod, Yoda, que tu puseste? Tem vários. Tem a Eco Tree, tem a... Village para construir. Dá para construir estes,
Estas. Eu estou pesado, porque é que será esta que bancada pesado? Aqui comprantes? Vamos lá ver aqui. Por exemplo, esta bancada que está aqui é mods bom, disponíveis no workshop. Uhum. É só procurar lá aros. Pesado, ah, tenho aqui pesados que se andar com esta porcaria, né? Com o drop park, isto apanha-se facilmente. Ok. Fica aqui. É bancadas tipo oh, esta aqui. Oh, ok. E esta bancada para mim é uma das mais tops. Peraí, não estou ao pé de ti, peraí. Okay. Encosta-te esta bancada. Estás aqui a ouvir. E esta bancadazinha o que é que faz aqui? Deixa-me ver. Welcome. Justamente é fazer árvores. Ah, ela diz welcome. Aqui é uma bancada para fazer árvores. Tu, por exemplo, para fazer árvores precisas de fertilizante, fibra e touch. E vocês sim, conseguem produzir é tipo isto aqui. Olhem aqui, estão a ver isto. Esta árvorezinha aqui cor-de-rosa. E depois vocês estas pedras também são produzidas aqui? Estas pedras? Não, essas é de outro modo, se não me engano. Ah, ok. Sim, senhor. Bom, vamos lá conhecer a tal gruta, anda. Gruta da Cascata. Yeah, a grutazinha da Cascata. Foi eu que eu fechei. Olha, está aqui o Temia. Tá me assustei agora, que estava aí alguém dentro. Como guardião. É que é, Temia? Estás bem? Nosso guardião. Olá. Olá, my friend. Bora. Então, quer dizer, aqui é uma espécie de uma gruta. A primeira bancada para começar a construir e depois deu uma pica e foi construindo, construindo. Esta bancadazinha que está aqui? É, foi, começou tudo a partir desta bancada. Maçonaria. E depois comecei a buscar ceiling, outros modos. Ceiling etc. Rounded right, rounded left. Isto estrutura. É para fazer o tal moinho. Ah, para fazer um moinho. Isto serve, moinho só esta bancada também. Serve depois com um moinho. Também dá para fazer a pai água, também aqui a roda da água também. Uhum. Ok, bem certo. Giro. Bom, aqui tem alguns dos vossos animais, né? Yep. Até aqui uma surpresa para ti, para tu então. Levares para casa, que é o Torinco 2.0, já quando... Ah, já, yeah, no último episódio, na live, sem querer, matámos o Torico. Olha, bem porreirinho, para o Riquezão, nível 491, agradeço, muito obrigado. Tem dois níveis para evoluir, melee damage... Vou-lhe pôr aqui melee, está com 55 mil de vida, está. Se não está melhor que o meu, está melhor que o meu, está. O meu não estava assim tão bom, Zé. Vou-lhe dar uma pinturazinha, daquelas das minhas. Está bacana, ele está aí a bater o pau, ou não? Já, não, está a metade da vida. Ele aumentar as vidas e ele fica assim. Ah, já. Bem fixe, Zé, bem fixe. Ok, já percebi. Aqui está mais uma bancadazinha, o que é isto aqui? Está fechado. O que é que o Temia está a fazer bruxaria lá dentro? Isso é isso, é, o nosso bruxo é o Temia. Tem que lhe arranjar uma farda de bruxo. Está de criação. Aqui é a parte da criação? É aqui que tu fazes criação, Otomia? Estou a tratar disso, amigo. Boa. Então este aparelho aqui, para que é que serve? Este reator serve para quê? É eletricidade, amigo. Wi-Fi e companhia. Está fixe, meu. Então quer dizer, não precisas de cabos. Se tiveres isto, passa eletricidade para os chips, não. É isso? Isso mesmo. Tens um transmissor, que é isto, e depois tens vários receptores. E estes... Está aqui uma. Ali uma. Estes coisinhos aqui, não é? Isto basta estar ao lado e alimenta as coisas. Está fixe, está fixe, está fixe. Olha, vou conhecer aí as novidades, ainda não conheço. Estou a mostrar à malta aqui em vídeo, dizia olá aí à malta do vídeo. Hello, maltinha. Um abraço de mim, obrigado. Abraço. Bora lá, o Yodazão, bora lá, estão a ver o resto das novidades. O Yodazão diz que tem aí para a gente. Onde é que tu estás? Estás aí, bora. Okay. Let's go. Bora. Ok, bora. Depois já venho buscar o meu... Já venho buscar o meu... Como é que se chama? O meu... Grifo. Yeah, meu grifo. Meu Torico. Torico! Eu enganei-me, foi no nome. Meti Torinco. Bora. Vamos embora. E vamos agora vais-me levar à nova zona, é isso? Exatamente. Ok. Que é para onde? Zona mágica. Como lá, siga. Vamos embora. Passar aqui para o moinho. Pelo moinho, ok. Vamos dar-lhe um moinho, também. Sim, senhora. Ah, isto também é novo. Isto é... Isto é... Construído raiz. Construíste tudo de raiz. Sim, sim. Maneira mais rápida de fazer spark powder e etc. Ah, isto é como se fosse um mortar, né? Só que mais OP, é isso? Mais OP, é. Mais OP que isto. De género. Eu agora chegar aqui no spark powder, se eu carregar no A... Ai, Zez! Olha a rapidez disto. What the hell? Isto tem que ser construído ao pé de uma fonte de água para aquilo rodar, não, ou não? Não. Ah, é o vento. Porque há um que tem a roda na água, se quiseres
por água. E aplicas a cena na água. Há um com água e há outro eólico. Há um eólico e há outro, não sei qual é o nome que se usa. Na casa da Yana já meti lá a roda. Ah, ok, ok. Até aí, o que é que tens mais para mostrar? Era só isto, não? Vamos seguir aqui. Ok, ali bora. Uma pontezinha toda GGPP. Ok. Zé, eu estou curioso. Zé, até agora foi isto, eu faço ideia. Se o Yoda diz que o quem tem melhor para mostrar ainda está para vir, vamos ver. Zé, já te perdi isto, Zé. Onde é que tu dás? Estou ao pé das pedras altas, já está aqui. Ai, é boda louca esta ponte. Esta ponte já é mesmo do mapa, não é? Já é do mapa, é. Eu gosto de passar por aqui que fica. Está bonito, está. Está assim, senhor. Zé, este mapa está lindo, mas estou apaixonado por este mapa. E voltei a ganhar um gosto incrível pelo jogo. Eu sei que vocês queriam que eu gravasse mais, mas é difícil, Zé. Por exemplo, para construir, diz-me só uma ideia, só para construir aquilo que lá estava atrás, que é dias. E se calhar, como vais mostrar... Para mim foi uma noite, porque sempre gostei de construir aqui no ar, que uma noite completa, mas tenho de contar 8, 9 horas só para certas coisas. Então, tu que vieste construir aqui ao pé da cena dos dragões, o que é que será que construís para aqui, meu? Não é nada de especial. Mas está lá então. Está ali um dragão. Mas vamos por aqui. É melhor vir por aqui. É? Para lá. É para guardar a surpresa. Curioso, és um mistério do caraças. Eu não sei quando é que as cenas aparecem, senão que demora a renderizar as porcarias. Não sei quando é que chegamos ao sítio. Quando for aviso. Tu queres ir por um sítio... Oh my god! O que é aquilo ali? Welcome... A cidade medieval de Ragnarok. A sério? What? Estás a brincar? Nope. What the hell? Isto é uma aldeia, né? Yep. Isto aqui é o quê, amigo? Estábulo. Estábulo com os cavalos. Brutal. Isto é tudo do tal modo. Tudo estás de tal modo. Há vários modos, foi por isso que eu escolhi vários modos. Porquê? Uh-huh. Porque não queria só pedra, disse. Uh-huh. Olha, quero uma cidade em madeira. Ok. Então aqui depois é o estábulo, né? Podes mudar. Ah, o quê? Tu na aldeia, isto não é a casa de cada um, isto é cada casa tem a sua serventia, é isso? Tenho, exatamente. Pois, tu me estás a dizer que este é o estábulo, deve haver mais. Isto é o quê, Gui? Esta. Se quiseres cortar o cabelo, fazer a barba. Barbearia, estás a brincar? Sério? Yep. Welcome, we are open. Shut up, Zé! Tem mesmo as cadeiras do barbarito, Zé! Espera aí, é só pegar aqui numa tesoura. E cortas-me o cabelo? Então já, agora corta. Mas... tem que ser cada um a cortar-se a si próprio ou tu consegues-me cortar? Eu acho que tem que ser eu a cortar. Acho eu. Vê lá. Espera aí, como é que é? Eu nunca consegui saber mesmo como é que se fazia para cortar o cabelo. A mim próprio, no outro dia, consegui. Eu mas consegui, acho que tenho que ir aqui ao menu, tenho que tirar o capacete para o malta ver. Já está, já está. Já estás a cortar? Eu vou ver aqui a diferença. Agora tu escolhes-me o cabelo e escolhes-me a barba, não é? Ainda não vi nada aqui. Depois tens que fazer save, achou, não é? Deixa lá ver o que é que o Yoda vai fazer aqui. O homem diz que é bom cortar cabelo. Será que não estás a cortar a ti próprio? Já está. Ah, já está? Ui, já estou a ouvi-lo cortar. Deixa ver a barba. A mim já me apareceu. Às vezes aparece um bugzinho aqui da montanha, aparece aqui a relva. Yeah. Mas isso é do próprio modo. A ti já está cortado? Eu cortei o cabelo, diz safe. Mas eu estou com o cabelo todo na mesma. Pois. Ah, tu deves ser cortado a ti próprio. Será? É capaz. Ah, bom, não interessa. É uma barbearia, assim. Está engraçado. Está giro, está giro. Deixa lá ver então, o que é que tu tens aqui mais. Tens aqui a placa. Quando isto estiver fechado, metes lá a placa fora. Tens aqui um móvel... Ih, às vezes estes motos são bem loucos. Aí, olha a secretária do homem aqui. Muito louca. Hello. Fotografia de família ali, com a borboleta e o caraças. Aqui dá para beber água? Yep. Yeah, dá para beber água, Zé. Tens aqui a cena para a malta se sentar. Será? Yeah. Uhum. Para esperar pela vez, não é? Muito bom. Bom, vamos lá ver até o resto das casas. Let's go. Zé, esta é a barbearia do Yodazão. Ok, agora, o que é que temos mais? Vamos diretamente a esta aqui. Ok, isto é uma... A minha bakery? Preferida. Uma padaria? Yeah, a minha preferida. A sério?
What? What? Guarda-pão aqui exposto, Zé! What the hell? Bolos, donuts! Queijo! Isto é bolos, já foi. É já, isto é, já andou aqui o. Yeah, o Diogo e o Dark já te limparam aqui umas fatias aqui na situação, Zé! É para mostrar o interior dos bolos. Uh-huh. Os donuts. Os donuts, uma mesinha de chá. Aqui esta mesinha é o quê? Ah, é aqui que tu, é aqui que tu craftas consumíveis. Dá para construir muffins, dá para construir pão, dá para construir, neste caso, cozinhar. Bolachas, donuts de chocolate, está giro, meu. Vai ao frigorífico, pá. Mesmo a tesoura. Onde? Aqui ao frigorífico? Yep. What? Já tem que ser as feitas. O que é que eu vou comer? Um tocadas, é. Nem quer saber. Vou tirar um destes. Vou tirar um muffin. Vou tirar um pão. Vou tirar umas bolachas e vou tirar um donuts with sprinkles. Está fixe, nem quer saber. Vou comer num de cada, Zé. Pão, muffin, donut e este. Deixa lá ver. Deixa lá ver carregar no capa, ver o gajo a comer. Tem de carregar, acho que era 8. Pumba, não sei o que é que eu comi, não faço ideia. 7, vou comer um muffin. 6, vou comer o pão. 5, vou comer o donut e o outro donut de chocolate. Tá fixe, César, estes bots estão brutais, velho. Tá giro, curti, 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 curti. Bom, este é a padaria, Zés. O que é que tem aqui mais? Agora... Aqui, isto é uma horta, não é? Yeah, é a horta da loja. Está uma hortazinha da loja, Zés. Está giro, como é uma aldeia assim toda antiquada, está giro, não tens feito estufa ou ainda vais fazer a estufa? Não, não, não. Como mesmo é assim? Medieval, tem que ser como antigamente, não há cá. Muito louco, Zé. Muito bonito, meu. Bom, vamos visitar mais. Já conhecemos ali o estábulo, a barbearia, a horta, a padaria. E temos aqui. O que é isto aqui dentro? Olha, um pavão! What? Peru. Um peruzinho. E um trike. Tens-os aqui presos, os animais? É para vender, Zé. E um reczinho para vender. What? Que é isto? Isto é para motos também, para poder construções. Deixa eu ver se... Ah, não dá para andar, só dá para... Ah, não, é aqui que tu fazes os modos. Faltas... Há vários espalhados para eu poder craftar as coisas todas. Tão giro, meu. Tão louco, Zé. Então o que é isto aqui? Explica lá, gente. O que é que diz ali? Mais alguma coisa. Goods. Tem aqui, se vocês quiserem comprar galináceas, tem aí. Estas mesas servem para quê? Para pôr receitas, né? Para pôr receitas, aqui é uma mesinha de quê? Ah, para pôr material, vocês chegam aqui e viam-se do material, pedra, né? Ah, madeira. Que madeira, tem ali na bancada. E aqui é uma bancadazinha de armaduras, né? Já, vai ser de armaduras. Ok. Não acabei. Aqui é mais uma de frutas. Vai ser da horta. Da horta? Ah, da horta, ok. As crops e... Lá na horta. Para dar assistência à horta, né? Uhum. Ah, aquilo não é da padaria, aquilo é desta loja de goods. É isto loja. É tipo um mini supermercado, é isso? Exatamente. Ok. Isto aqui é o quê? As máquinas esquisitas? Também tem mais modos para eu poder craftar. Ah, isto é as placas. Sim, as placas, exatamente. Ló. Ah, dá para fazer uma prisão. Dá para fazer também prisões. Ai, eu vou dar louco. Isso é só o seguinte, porque a prisão tem lá os modos. Pois, pois, tu fazes a cena, né? Construir a prisão. E vou construir uma prisão, vou construir mais um banco, vou construir várias cenas. Chá, casa de chá. Teatro, aí Azeis, vai ficar uma vila madalouca. Quer viver para aqui para o pé do Iol? Isto é o quê? Estes animais aqui? Também é para poder dentro da jaula, não? Estes. Blueprint ou Thorny Dragon. Isto vai ser os peluches. Ah, é os peluches! Dá para fazer bonecos pequeninos disto? Uhum. Oh shit. Tens algum feito? Sim, mas isso fica para outra aventura. O que é que é lá em cima? É o nosso castelo. Castelo de Ragnarok. Zé Zocas, querem ver aquele castelo? Vai ficar para o próximo episódio. Só querem ver esse botãozinho do like arrebentado. Mas olha, ainda não fomos aqui ao supermercado. Ah, estás a brincar. Isto é uma bancada para guardar ovos? Olha, pensando na malta, o pinguim aí. Ya, yeah, mas está ali um pinguinzinho. Olha ali que acabou de nascer. Aqui é para storage de ovos. Quer dizer, se tu meteres aqui ovos e meteres parque, os ovos cuidam-se aqui, é? Aguentam? Não, isto é só para guardar
Para guardar decorações, ovos. É tudo decorações. Ah, ok. Para poder justamente fazer em tipo real life. Olha para fazer. Aqui. Isso vai ser para meter as tintas. As tintas. Também armaduras aí, meti mais isso. Aqui, tinha aqui armaduras, scuba diving aqui do lado, bada louco. Parcelas, aí é muito louco, você esquece. E tô aquela apaixonado. Mesa é mais uma cena de mods para eu craftar. Esta está aqui? Uhum. Ai, mas é tanto mod, olha para isto, meu. Camas. What the hell? Bandeiras. Ah, dá para pôr aquelas bandeiras tipo Tibete, já viste aqui, das flags? Uhum. Yeah. Aí pendurado, não é? Uhum. Ficava giro na aldeia. Estruturas. Isto é o quê? Metal Balcony. Ai, Jesus, isto é muita coisa. Bom, bora, vamos visitar o resto. O que é que tens mais para mostrar à gente? Ai, esquece. Ai, ainda falta três casas para ver. O que é esta aqui? E a razão? Esta. O que é que diz ali? Armory! Yeah, mano, olha aqui a bancada para a malta e dar os tiros. Olha aí as armas todas do jogo. Muito louco. What? Está aqui um rocket e está aqui uma daquelas máquinas para o solzinho. Muito louco. Um gajo chega aqui, entra. Podes aqui guardar material. Zés, isto fica giro. É num servidor de real life. Vamos supor que a malta. Há um gajo que se dedica só à construção. Tem um armazém onde vende madeira. Do género, para comprar as madeiras tens que chegar lá com um de cristal. Um de cristal dá 200 torres de madeira. Uhum. Pedra dá 150. Estás a ver? Dá para construir um servidor real life só disso. Agora, o problema é tratar das regras, não é? Ai, és muito louco, meu. Olha as armaduras todas aqui. Tem uma surpresa para ti nesta então. Aqui. É só abrir e pegar no que está lá dentro. Ah, é? Nesta? Fico tipo como tu? Yep. Oh, shit, estás a brincar. Trocas com a tua. Aham. Uhum. Deixa lá ver então. F, I. Não é este capacete, já me enganei. Oh shit. E a bada louco, Zé. Isto é a armadura do rei. Uhum. Ai, oh escudo, esquece. Tenho uma espada. A espada metes aonde? Eu já dropei a espada no chão, o que é que eu fiz à espada? Na mão. Está na mão? Não, tens que meter aí embaixo nos números. Ah, mas eu estou a clicar duas vezes nelas, elas desapareceram. Já fiz bosta. Não, não, está aí embaixo nos números. Se for já os números, ela está nos números. Achas? Sim. Ah, pois está aqui. Também já me acontecia isso e eu comecei a compreender que isso passava para os números. Vamos ver, carregar no coiso. Uma está no número 4. Ai, Zé, fica mesmo totalmente protegido com este escudo, meu, brutal. Ai, é bada louco, Zé. Capa, e o outro estava no 5, acho eu, deixa eu ver o outro. 5. Então, qual é a outra cena? 6, será? Eu pus para aqui outro. 4. Aqui dentro não deve dar, outra cena? É só lá fora. Ah, que é muito grande, é? Tem que estar em cima do cavalo, tem que estar em cima do cavalo. Ah, tem que estar em cima do cavalo, então bora lá espreitar isso abaixo. Aí a protege o gajo, deixa-te ver quando mete uma coisa à frente. Deixa lá ver. Cavaleiros, okay. De Ragnarok. Então, mas tu tens o escudo na mão. O que é que eu tenho que fazer? Tenho que ativar do 4, é isso? 4. E mete o escudo na mão também. Ah, ficas em primeira pessoa. Carregas no carro. Ai, carregas no capo, olha, olha. E dá para atacar? Ah, boi da louco, Zé. Carregas no rato. Aham, uh-huh. Primeiro botão e ele avança a lança enquanto corres. Oh, shit, espera aí que isto está só vais primeiro... para a frente, já. O problema é que quando metes a lança... Ah. Avanças para a frente, não dá para virar, né? Ah, ok. É para fazer como antigamente. Ah, já, fazer as guerras. Olha, podia-se construir uma cena. E se eu for mesmo contra ti, a mandamos abaixo um ao outro, então? Vamos tentar, né? Ah, só podemos que tentar, mas tenho de tirar. Temos de estar mesmo frente um para o outro, senão... É meio atrofiado, não é? Então, olha, vamos fazer assim. Eu vou chegar atrás. Ou, aliás, eu tenho que carregar no 4. Vamos pôr aí, tentar pôr aí de frente para frente. Vamos lá ver se estamos. Mais ou menos perto, se calhar que é para a gente não errar, né? Achas que estamos assim? Deixa lá ver. Estou carrego no 4 agora, né? Agora, carrego no botão aí, e... Não estou à frente. Espera okay. Aí. Já reparei metendo a coisa. Já, yeah, já. Yeah. Estás aqui um bocadinho assim, torto. Assim, mais ou menos, né? Mas não fazes shift, corre só, acho eu. Ah, tem que ser shift.
Não dá, não dá, está giro. Está giro, está giro, esquece. Está muito bom, Yoda. Bom, vamos lá ver o resto das casitas lá acima. Oh my god. Está muito louco. Bom, então conhecemos ali o armeiro, né? Que nem vimos o armeiro, que eu depois fiquei fascinado com a. Com a coisa nem vi o resto, já tem aqui os móveis, com a roupa, com as e com munições e tudo, está muito louco. Yeah. E aqui para guardar as cenas, ok, muito louco. Então e agora o que é que tens aqui deste lado? É mais uma taverna pub. Ah, mais um pub para o lado de baixo? Yeah. Mas okay. É mais rústico este aqui. É mais rústicazinha? Tem que ser mesmo a vila. Muito louco, Zé. Olha aí o porco já vai assar ali em cima da mesa, já sabe, Zé. Espera aí que vou buscar a carne para meter aí. Mete aí, carnezinha assar, já. Vou aqui, ó. Aí, esquece. Este Yoda partiu a loiça toda. Agora partiu a loiça toda. Lá, tens aqui uma carne assada que se chama Lamb Chop. Ah, é as costeletas de ovelha, né? Sim, mas isso é melhor que a carne normal. Que a carne normal, né? Ok. Estou curioso o que é aquilo lá em cima, Zé. Vocês também estão? O que é aquilo lá em cima? Vai ficar para o próximo episódio. O que é que tenho que fazer? Rebentar com esse tonzinho lá. Aqui não falta irmos ver ali. Não vamos estragar a surpresa, vamos deixar o Yoda vir para nos apresentar aquilo ali. O que é que posso é aquilo ter ali? A carne a assar ali. O porco no espeto. Zé, lindo. Fiquei apaixonado. Pô, se está boa da louca esta vida. Porco no espeto, ok, Zé? Aí a boa da carne a assar! Mesmo com o bom curto, Zé. Bebe louco, Zé. Partiste agora a leiça toda. Bom, bora lá ver a tua última casa aí desse lado. Para agora é hotel. Pô. O pessoal que queira descansar, que venha reconhecer. É o hotel chamado Chá? Casa de Chá? É Chá, mas ainda não encontrei o coisa hotel. A cena a dizer hotel, né? É Chá Hotel. Isto aqui é o quê? Para os convidados beberem água logo aqui à porta. Ok, e entras. Ah, podem tomar o chazinho deles. Tem aqui a zona de recepção. Umas velinhas a arderem em cima da mesa, com o chazinho. Chazinho, descansando. Tirar entretanto isto da mão, guardar. E o escudo, como é que se tira o escudo também da mão? Ah, é só. Tens de tirá-lo está. Fora diretamente, já. Esse tens de se meter, não estou a inventar. Vou deixar estar assim. Aqui a malta descansa e lá em cima é o quê? Os quartos? Os quartos, é. Para agora, isto tem construção, os quartos, sim. Ok, tem aqui umas malinhas de decoração. Aqui é uma zona, deve ser um quarto. E aqui tem dois quartinhos, é isso? É este aqui. E a Master Suite com balcão. É um quarto single. Pode aí é a Master Suite? Xarap! Este olha é mesmo maluco, velho. Com varanda e tudo, bem bacana. Sobre a aldeia, meu. Esquece. Pô, só me apetece é chorar, velho. Pô, está bem boeda louco. Pô, boeda trabalho, mas isso aqui é 2, 3, 4 dizinhos, não? Exatamente, não depois sei, quando começas já a dar bem com os modos, depois as casas são quase 10 iguais, já saiu o número da mecânico mesmo. Bom, Zezocas, vamos terminar aqui. Eu sei que vocês ficaram curiosos. Mais um moinhozinho. Ah, mais um moinhozinho. Ok. Tipo o outro lado de baixo, né? Só que este deve é funcionar. Ok, já. Ah, mas está redondinho, está redondinho. Este foi redondinho já tinhas atirado com o modo. Estava com os problemazinhos porque há certos sítios que as pedras não viram como tu queres e é fácil que é só carregar no E duas vezes e elas trocam de sítio. Já percebi, ok. Eu compreendi uma vez, por azar é que eu compreendi. Muito giro. Bom, Zezó, ok, espero que tenham gostado, mano. Eu amei, juro, eu amei. Foi esta, para além de um trabalho incrível que está aqui feito por parte do Yoda, fizeste isto sozinho ou tiveste ajuda, Yoda? Sozinho. Sozinho? Foda-se, está aqui um trabalho descomunal. Eu sei que muitos de vocês vão dizer que o homem carregou as casas e 30 por balinha. Eu sei que ele tem andado aí. Eu não vi até aqui, foi uma surpresa para mim e para vocês. Se o homem diz que foi ele que construiu, vocês acreditam se quiserem, que ele também está-se bem maribando para essa merda, não é, Yoda? A mim só foi mesmo o material, o resto foi tudo à mão, foi tudo pensado, isto não pode ser. Vocês podem procurar em qualquer sítio na net, não dá para spawnar as coisas assim. Ah, ou as casas feitas? Sim, sim. Ah, olha, a minha é tudo... Só spawnei foi o material, porque sozinho era difícil ir a farmar madeira, pedra, por isto tudo, era preciso mais de 2 meses ou 3. Boa da louco, Zé. Foda-se, era para isto. Bom, amiguinhos, não sei, Zé. Acho que o Yoda merece aí os likes mais gigantes de sempre. Está na vossa mão, não sei. Rebentem com esse like, são maravilhoso. Zé, o Yoda vai dizer um tchau a vocês. Ah, e outra! Fica lá aquilo lá em cima é o quê? O que é que é o nome desta? Castelo de Ragnarok. Castelo de Ragnarok, para o próximo episódio, Zé. Zé Zocas, com vocês, na companhia do Yoda. O Yoda vai dizer um tchau a vocês. Dizem um tchauzinho. Tchau, malta. Espero que tenham gostado, meu. Se querem que eu traga mais novidades destas, eu vou mudar para aqui. Se calhar o que eu vou fazer é pedir ajuda ao Yoda e tentar perceber como é que ele faz aquele tipo de madeira, que eu gostaria de ter uma casa com aquele tipo de madeira. Ou talvez
como esta é a zona comercial, Yoda, criar uma parte aqui ao lado na aldeia onde a gente constrói as nossas casas, mas de pedra. Ou manter esse tipo de madeira, não sei. Exato, é só uma questão de ver. É da malta ver, não é? Mesmo exato. Tu também disseste que isso dá para... Há várias tonalidades de madeira nesse modo, não é? Tonalidades de pedra. De tudo e... Ok, era giro, tipo, separar as casas, não sei. Digam-me vocês, rebentem com esse botãozinho do like, na minha companhia o grande Yoda, fiquei aí, amei esta vila, Zé. Pá, e estou bem curioso que aqui lá em cima, eu vou-vos dizer, não vou lá em cima agora, mas é que não vou mesmo, só vou quando for gravar o próximo vídeo. Bom, com vocês é Rico Fazeres, até à próxima e fui, obrigado!